futebol está cansado, né? Muita gente que fala, futebol mundo, né? Brasil, muita gente falando e fazendo pouco, né? Então tem que ser lá dentro, o jogador fala dentro de campo e é assim que a gente procura trabalhar, mostrando lá e procurando sempre fazer o melhor e ajudar o time.